E aí pessoal, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. E hoje galera, vamos cair colhendo os ovos das minhas codornas chinesinhas. Pessoal, graças a Deus elas estão boquinhando bastante. Olha pra vocês verem essas codornas chinesinhas, tá vendo? Ó, quem ó, branquinha, tá vendo ali ó, silver, azulzinha. Olha pra você ver que top, pessoal, quem bastante, graças a Deus ó. Acabei de colocar a ração delas que já estão vindo comer, pessoal. Antes de começar a colher, se você gosta desse tipo de vídeo, já se inscreve, já deixa aquela curtida que vocês me ajudam demais, beleza? Pessoal, eu vou aqui colocando os ovos na vasilha de ração aqui mesmo, beleza? É, eu não trouxe nenhuma vasilha específica para colocar, mas hoje vamos estar colocando aqui, que eu levo para lá assim mesmo. Ó, elas começaram a vir a comer aí, tá vendo? Show de bola. Então vamos começar a pegar os ovinhos delas aqui, pessoal. Olha que show de bola. E esses ovinhos, pessoal, são muito pequenininhos. Olha aqui para vocês verem. Olha só o tamanho desses ovos, pessoal, bem pequenininho mesmo. Ó, aqui tem uns que é mais azulzinho, tem uns que é mais cinza, com pintadinho, tá vendo? Bem bonitinhos os ovinhos delas. Vamos colocar aqui na vasilha de ração mesmo, aí também pegamos três ali, ó. Vamos pegar mais um aqui, ó, lá, mais um, dois, três. Pegar de pouco em pouco, senão acaba quebrando eles, pessoal. Olha pra você ver, ó. Tem bastante ovos nesse ninho aqui. Esse já não tem, esse aqui tem mais três, tá vendo, ó? Esse ali também tem mais alguns. Aí, pessoal, o flash melanquera desligou, mas dá pra vocês verem mais ou menos, tá vendo? Porque o solar esquentou, aí esquenta, aí o flash deixa não fica ligado. Tá? Vamos pegar aqui, ó, pra vocês continuar fazendo o vídeo aí. Dá pra vocês verem aqui fora. Olha aí que show de bola os ovinhos dela. Pessoal, bem bonitinho aí, graças a Deus mesmo, ó. Elas estão botando bastante ovinhos. Ali dentro é um pouco escuro, então vai ficar meio difícil pra mostrar pra vocês. Olha aí, ó, mais dois aqui. Então pegamos bastante, pessoal. Tem ovos que nós já pegamos dela aí, ó. Graças a Deus, ó. Aqui já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ovinhos aqui. Tem mais aqui dentro ainda, ó. Mais dois aqui, ó. Parece que mais um. Aí, ó, mais um ali, pessoal. Eu li dentro que peguei mais três ovinhos ali. Olha aqui pra vocês verem. Show de bola. Aí, eu acabei espancando as pra lá. Dei comer, mas já voltaram pra lá de novo. Aqui tem mais alguns aqui, pessoal. Vamos ver aqui, ó. Ó. Mais dois aqui, ó, show de bola. E tem mais um aqui ainda, ó, mais um. Olha como é que tá ficando, pessoal. Estamos enchendo aí a vasilha de comida delas de ovos, pessoal. Graças a Deus, tem bastante botando. Aqui nesse cantinho também tem bastante ovinhos delas aqui também. Olha, ó, mais dois aqui, ó, show de bola. Ó, esses aqui já é mais liso, já quase não tem pintinha, tá vendo? Já tem uns que tem pintinha. Pessoal, é muito bom vir de manhã cedinho colher os ovos delas, pessoal, não tem nada melhor. Você vê que já tem uns ovinhos aí, ó. A melhor parte que eu acho do dia é vir colher os ovos das minhas codornas. Pessoal, olha lá, lá os pintinhos da galinha começou a nascer lá. Cara, já até saiu pra fora alguns pintinhos, tá vendo? Se você não viu, vai lá no meu canal pra vocês verem também. Já até fiz o vídeo deles nascendo aí, pessoal. Eles estão muito bonitinhos. Olha, eu acho que esse aqui foi o último. Olha aí, ó. Olha como é que ficou aí, ó. Olha o tanto de ovos, pessoal. Que fiz aqui é pra contar tanto de ovo, que é se eu contar aqui junto com vocês, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23 ovinhos que elas botaram. Só são quase duas aí, quer ver? Show de bola mesmo. Só ovos, ó, pra você ver como é que aqui uns que é mais azul, quer ver? Uns é mais marronzinho, uns é mais cinzinha, tem uns que é mais pinta, um que é menos pinta. Então esse é os ovos aí das codornas chinesinhas, beleza? Pra você ver, ó, esse aqui já é um pouco mais marronzinho. Falei pra vocês, ó. Aí tem uns que já é mais azulzinho aqui, ó. Esse aqui já é mais azulzinho, tá vendo? Então, graças a Deus, tem bastante. Já tem uns que já é mais liso, sem pinta, tá vendo? Mais cinzinho aqui, ó. Elas vindo aí comer, ó. Acabei espancando elas pra lá, tá vendo? Então é muito bom, pessoal, vir de manhã cedo, poder alimentar nossas codornas, dar ração. E se vocês, pessoal, quiserem comprar ovos férteis aí, beleza? Dessas codornas chinesinhas, olha pra vocês verem. Eu levo ovos férteis aí pra casa, é só me chamar lá no WhatsApp, que eu envio para todo o Brasil, beleza? Tem várias cores, ó, tem os azulão, olha pra vocês verem, ó, aqui vendo? Tem as branquinhas, tem silver, tem várias cores, ó, carejosinha. Então se vocês quiserem comprar ovos férteis, é só me chamar lá no WhatsApp, que eu envio pra todo o Brasil. Vocês veem como é que elas tão lindas aí, tá vendo? Show de bola, ó, essa silva. E também, pessoal, se você quer uma viagem investir na criação de codorna, mas tem dúvidas, eu criei um mini curso pra vocês aí, 100% grátis. Se vocês quiserem participar, é só vocês entrarem no meu canal Alex Criações, beleza? É, vai lá em playlists e clicar na playlist curso como criar codorna passo a passo. Já tem algumas vídeos lá pra vocês que assistindo. Eu vou estar postando mais vídeo aulas depois, beleza? Que eu
vai lá, pode assistir todas, 100% grátis para vocês, beleza? Se vocês tiverem mais alguma dúvida também, comentem aí que eu posso estar fazendo alguns vídeos que eu postando lá para estar ajudando vocês, pessoal. Show de bola, que vale muito a pena estar aí investindo na criação de codorna. Então, não perca tempo, vou levar esses ovos para lá agora. Já colhemos bastante aqui. Ah, tinha um no cantinho aqui, ó. Ó, agora sim, ó. Tá vendo agora que tem bastante? Deixa eu abrir a portinha delas aqui. Vamos levar esses ovos lá para fora agora. Olha aí, vou fechar aqui. Olha o tanque de ovos, pessoal. Na minha região aqui tá chovendo bastante. Olha como é que é molhado. Cresceu o capim. Aqui é assim, começa a chover, o mato começa a crescer. Aí eu vou estar pondo esses ovinhos aqui agora. Aqui, olha, caiu as minhas gigantes. Olha o tanque de ovos também que elas estão botando aí. Graças a Deus, galera. Bastante ovos delas aí também. Aqui, ó, mais ovos aí, ó. Olha o que a gente vai fazer botar em 2 dias também, pessoal. É muito ovo, ó. Aqui é marronzinha, aqui é vento show, ó. Branquinha, flocos, ó. Golden Mature. Então, tem bastante aqui, ó. É só as fêmeas de todas as cores aí. Então, tem bastante codorna aí. Se vocês quiserem comprar os fezes codorna gigante também, é só me chamar lá no WhatsApp que eu envio pra todo o Brasil, beleza? Aqui pra vocês, viu? E se você não me segue pessoal, nas redes sociais, me segue lá também, TikTok, no Instagram, posso ter um vídeo todos os dias lá também. Mas é isso aí, se você gostou do vídeo, já deixa aquela curtida e me segue. Até a próxima.